gostei muito, adorei, conheci os treinadores, foi muito correio, gostei de aprender coisas novas. Gostava que me repetisse mais vezes, gostei de fazer parte física, resistência, gostei de aprender melhor a provar pequeno, gostei de feitar pequeno. Isso aqui para ir à terceira foi um evento bom, os atletas gostaram, mais tarde para tirar proveito do que aprenderam. Se realizasse mais no futuro, mais ações dessas, penso que a modalidade em si ia evoluir. Gostei muito. Já quero agradecer a vossa presença aqui nesta observação que fizeram aqui dos nossos atletas. É uma iniciativa muito positiva, é marcar mais uma vez a Ilha Terceira no mapa da patinagem de velocidade e a gente espera que tiremos alguns frutos dessa vossa presença cá, tanto a nível técnico como a nível dos atletas.